Quero falar com vocês agora é live de Massal. Terminou gente e eu quero trazer uma palavra aqui como o que é fé em ação e como colocar fé em ação. São duas perguntas. O que é fé em ação? Que é o que o Tiago falou e como colocar a fé em ação? Agora você vai ver nesse texto. Esse significado importante sobre a fé. Então, segure. Porque a fé, sem fé, é impossível você crescer. Sem fé, é impossível. Se você não acredita naquilo que você compra e que você vai vender, como que você vai prosperar? Não há prosperidade sem crença. Não há prosperidade sem fé. Se você compra para revender, você compra porque tem fé e vende porque tem fé. Você tem que se alimentar. Se alimento da fé é pelo. É pelo ouvir. Nas redes, nas mídias sociais. É você ter um êxito. É ouvir a palavra de Deus. É você ter êxito no conhecimento de você querer conhecer as coisas para que você ganhe dinheiro. Ganhe dinheiro com a sua fé. Porque sem fé é impossível crescer. E Outra coisa importante para você crescer financeiramente o crescimento nessa sala secreta entregue o controle das suas coisas dos é dos seus negócios adeus entregue a deus porque se entregando a Deus vai se resolver, mas você tem que pôr a sua mão então o que é fé fé é o alicerce firme que você está seguro. Fé é aquilo que você é se alicerçou, se prontificou a trabalhar, se prontificou a ganhar dinheiro, a investir. É fé, é isso, é você estar montado na plataforma da fé. E a plataforma da fé vai te trazer, é monetização. Vai te trazer dinheiro, vai te trazer resultados. Mas os resultados só vêm se você acreditar no seu produto. Acreditar primeiramente, acreditar em você mesmo. E acreditar no seu produto? Quando você acredita em você mesmo e acredita no seu produto, você cresce. Então, o que é que a fé é uma plataforma? E como colocar fé em ação é vender os seus produtos? Mas se vender com fé, acreditando. Se você acha que vender a é bijuteria não te dá dinheiro, venda carros. Se você acha que carros. Você não tem fé para vender carro, não tem capacidade é vender roupa, coloca uma loja de roupa, vende a roupa, mas não deixa de você desacreditar. não desacredite do que você pretende fazer. Não desacredite que você consegue na sala com Pablo marçal hoje. Eu aprendi esses resultados tem uma vida de oração por que oração? Porque na palavra oração tem a palavra ação. Então você colocando a sua fé em ação. Você coloca na sua fé em ação, você alimente a sua fé. E depois de você alimentar a sua fé, você entregue o controle da fé. Aos resultados, aos resultados. E tenha Ação que é um vida em ação. Ou um vida em movimentos. Entendeu? Se você não, o que é praticar? Então vou deixar mais claro aqui. O que é praticar essa plataforma de fé para crescer? Fé é ter o significado de confiança absoluta em algo concreto. Você tem que ter o resultado. Confiança você é ter significado de confiança. Absoluta em algo concreto. Como que você vai vender é alguma coisa e você não tem fé. Hein? Não será monetizado. Não terá resultado. As coisas não vai, não vão ficar boas. Então use a fé. O que significa colocar a fé em prática? É você colocar a fé em prática. Colocar a fé em prática é agir em torno do que se acredita. Então você acredita que esse produto essa empresa, esse comércio, esse negócio, esse emprego vai gerar resultados. Vai gerar monetização para para sua para seus pensamentos, para suas ideias crescerem. Então continue colocando em prática e agir. Não fica deitado, não fica parado, vai agindo e as coisas vão se desenrolando, mas começa das coisas pequenas mesmo. Começa das coisas pequenas, vai passando de uma para duas porque a galinha ah eu quero de uma vez eu quero enriquecer de uma vez só preciso não não é eu sim. preciso de um milhão preciso de um trilhão eu preciso de um bilhão eu preciso de cem mil não começa com mil mesmo começa com mil você começando com mil talvez daqui a um mês você esteja com dez mil ah começa com dez daqui a um mês está com cem mil a pessoa quer começar a alta a queda também pode ser alta é melhor estar de baixo que você está cessado. você está na plataforma é da fé essa plataforma da fé que faz crescer e o crescimento traz o desenvolvimento para você crescer então exercita fé escreve aí ó oh, escreve aí o que é ter fé é o que é ter fé o que é a fé em ação como colocar fé em ação alimento primeira palavra. Segunda entregue e ter ação. E a terceira de todas aqui, a quarta é. é praticar a ação. Praticar a ação. Colocar fé em ação. Você colocar na sua fé. Só você pratica ação. E a sua ação aumenta o seu estímulo a você ganhar, a você crescer e monetizar os seus negócios. Então coloca a fé dessa forma. Porque sem fé é impossível crescer. Qual a nossa única regra de fé? Eu vou terminar a live aqui. A nossa regra única de fé. É a Bíblia. Se você se alicerçar na Bíblia, na palavra, é Jesus é a pedra. O alicerce. Se você se alicerçar nela, você cresce. Por isso que Pablo Marcelo usa a Bíblia para trazer nos seus discursos ele usa a Bíblia porque a Bíblia, ela traz resultados e os resultados que ele tem hoje. É tudo pela palavra. É tudo pela palavra de Deus. Ele se alicerça nela. Ele se firma nela. Quando você se, se firma na palavra, você se, se firma no conhecimento. Buscando aquele conhecimento que você tem. A sua prática. Sua prática. Os resultados da sua fé. Ah, mas eu não sei exercer a minha fé. É simples, é simples você exercer sua fé. Exercer a fé é um chamado, sabia? É um chamado. Tá cheio de fio aqui. Hoje eu sentei no lugar bem errado. É você exercer a sua fé. Você tem um chamado central na vida. É uma jornada de confiança e obediência. Não adianta você ter um negócio, você ter um comércio, você ter uma empresa. É você ter uma empresa e você não ter jornada de trabalho nela. E você não ter confiança, e você não ter obediência. Ah, mas eu vou ter uma empresa, vou ficar liberal de qualquer jeito. Vou largar para lá, só vou trabalhar no dia que eu quiser, não. Sua empresa não vai crescer, você não vai crescer, não, você tem que colocar a mão no arado. Não olhar para trás aí que você tem que que você que tem que trabalhar aí que você tem ah, eu vou ficar rico, que é para mim no haddad popular que diz ficar rico para ficar quieto, ficar dormindo ou viajar, você vai acabar o que você tem se você quer crescer, você tem que colocar ação, trabalho, exercício, alimentar, alimentar sua empresa, exercer, praticar, entendeu, colocar e ter fé em ação. ter fé em ação. Porque se você tem fé em ação, você vence. Muito obrigado. Um boa noite. E eu fui